Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. 6 horas e 31 minutos desta quinta-feira, 14 de dezembro de 2023. O seu primeiro noticiário está no ar, o RCN Notícias. No RCN Notícias de hoje você vai saber: homem é morto a tiros nesta madrugada no bairro Jardim Dourados. Madrugada sangrenta aqui em Três Lagoas. Temperaturas voltam a subir e devem registrar temperaturas acima de 40 graus aqui em Três Lagoas. Eduardo Riedel, governador do estado de Mato Grosso do Sul, visita obras e fala sobre investimentos. Adolescente é atropelado por caminhão e segue internado na UTI. E a Prefeitura de Três Lagoas promove vários eventos culturais em alusão aí ao Natal. Hoje, quinta-feira, tem o Comitê de Enfrentamento à Dengue, que se reúne na manhã de hoje. 14 de dezembro, comemora-se o Dia Nacional do Ministério Público. E nós vamos entrevistar aqui o promotor Antônio Carlos Garcia de Oliveira. 6 horas e 33 minutos. Vou direto para as ruas de Três Lagoas com Alfredo Neto, porque meu amigo Alfredo, bicho pegou nessa madrugada. Bom dia. Olá, bom dia, Israel. Bom dia a todos. Aí ainda tivemos um incêndio que quase destruiu um caminhão na Ranulfo Marques Leal. Daqui a pouco, todos os detalhes dessas e outras ocorrências do setor policial desta madrugada e também da noite de quarta-feira, Israel. Tá certo, Alfredo, obrigado pela sua participação. Agora eu vou com o destaque do repórter Emerson William. Olá, muito bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Uma ótima quinta-feira a todos. Já já você confere todos os detalhes da visita do governador do estado de Mato Grosso do Sul, Eduardo Riedel, aqui em Três Lagoas. Você confere a reportagem completa a seguir. Tá certo, Emerson. Obrigado pela sua participação. E na bancada aqui comigo, devidamente de cabelo cortado, barba feita, Antônio Luiz Totó. Ambos, né? Hoje estamos todos barba feita, cabelo cortado. Foi ordem lá de cima, né? Que veio, ó, corta cabelo, faz a barba. Eu tenho uma cadeira cativa no RH, então já não importo mais. Totó, fazer o que, né? Vamos encarar essa quinta-feira aí de frente. Exatamente. Antes de falarmos da previsão do tempo, sim, tá sabendo, né? Que as temperaturas, ó, vão subir. Ah, é verdade. De agora até o final de semana aí, até domingo, né? Pois é, uma onda de calor daquelas aí. Pois é, então você que tá se preparando para sair de casa, olha, é bom colocar um protetor solar, porque hoje vai ser aqueles dias. Mas vamos antes, né, de falar mais sobre isso aí, vamos conferir aí a previsão do tempo para esta quinta-feira. Se aproximando, uma massa de ar seca prevalece sobre Mato Grosso do Sul e deixará as temperaturas ainda mais altas a partir desta quinta-feira. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 e a máxima poderá chegar a 38. Em Paranaíba, a mínima é de 25 e a temperatura máxima de 39 graus. Aparecida do Taboado registra a temperatura mínima de 25 e máxima de 38 graus. Inocência tem mínima de 24 e a máxima de 38. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 24 e a máxima deverá ser de 38. É, Totó, os termômetros a partir de hoje estarão aí em elevação, mostrando temperaturas altas aqui em Três Lagoas. É, já começa pela manhã, né? 27 graus é a temperatura neste momento que aqui isso? Em Três Lagoas. Isso mesmo, Israel. 27 graus a temperatura mínima, né? E com a temperatura subindo, quem baixa é a umidade relativa do ar. Eu achei, juro, não, agora é sinceridade, eu achei que o senhor estaria forçando a barra, mas tá aqui, gente, ó. Eu falei uma temperatura menor ainda. Esse aplicativo aqui do celular, ele usa aí o Water Channel, que é uma das mais respeitadas
instituições meteorológicas, né? Isso, isso. Pela precisão, neste exato momento, 6 horas e 36 minutos, em Três Lagoas, 28 graus. Verdade. 28 graus neste exato momento aqui em Três Lagoas. Esse aplicativo, ele usa as mesmas informações que são dadas para os aeroportos. Então tem que ser preciso realmente, porque quem está voando, né, precisa da informação bem detalhada. 42% é a umidade relativa do ar nesse momento. Vai baixar, hein? Sobe a temperatura, baixa a umidade relativa. Vamos abrir a janela, então, do RCN Notícias desta quinta-feira. Oh, Astro Rei, hoje o senhor vem com força total, né? Eita. Vem participar das festas de fim de ano também, das festas de confraternização. Ontem nós tivemos confraternização do grupo Amigos do Porteiro. Hoje, novamente, temos uma outra confraternização. Uhum. E por aí vai as festividades. É, né? Dezembro é assim, meu. Dezembro é uma eterna sexta-feira. Uhum. Sol brilhando, temperaturas em elevação, céu aberto, poucas nuvens. E assim seguirá aí até o final de semana. Ainda de acordo com a previsão do Centec, que é o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, indica altas temperaturas, sol e aumento de nebulosidade para esta quinta-feira, 14 de dezembro. Não tem chuva para Três Lagoas. Uma forte massa de ar quente ganha força na região centro-sul do Brasil e as temperaturas podem passar dos 40 graus neste final de semana, é o que indica aí o Instituto Nacional de Meteorologia, que inclusive colocou aí Mato Grosso do Sul, mais 14 estados, além do Distrito Federal, em nível laranja, para uma onda de calor que é nível, inclusive, muito perigoso, viu, gente? Olha, então você que está se preparando para mais uma quinta-feira, para essa jornada, bom se preparar. Roupas leves. Se você trabalha na rua, coloque uma blusa de manga. Essas camisetas com filtro UV ajuda muito. E ó, hidratação. Muita água, suco natural, água de coco. Isso ajuda e muito. Lembrando que a atenção deve ser redobrada com as crianças e os nossos idosos. Não é mesmo, Totó? Isso mesmo. Suco de cevada não vale, tá, gente? Apesar de ser líquido, quem tá afim de gosta de um suco de cevada, toma ele e um copo d'água junto, porque depois das 18 é liberado. Por enquanto é bastante água mesmo. Isso, precisa se hidratar. 6 horas e 40 minutos. Ó, e a gente continua ainda falando dessas altas temperaturas que vão até segunda-feira aqui em Três Lagoas. Tudo isso por conta de um sistema de alta pressão acentuado pelo fenômeno El Niño. Confira a reportagem. A partir desta quinta-feira, 14 de dezembro, as temperaturas voltam a subir em Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a previsão é que os termômetros registrem até 43 graus. De acordo com a meteorologista do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, Valesca Fernandes, as temperaturas voltam a subir devido ao sistema de alta pressão que atinge principalmente a região centro-sul do Brasil. Nos próximos dias, Mato Grosso do Sul irá enfrentar altas temperaturas. Para a região leste do estado, as temperaturas esperadas são entre 40 a 43 graus. E isso deve ocorrer entre os dias 15 a 18 de dezembro de 2023. Essas altas temperaturas ocorrem devido à atuação de uma alta pressão em médios níveis, aliada à atuação do El Niño, que favorece as altas temperaturas. Além disso, espera-se baixo valor de umidade relativa do ar, entre 15% a 35%. E essa onda de calor vai até o dia 20 de dezembro, às vésperas da mudança de estação, quando chega o verão. Ainda de acordo com a meteorologista do Centec, essa alteração de temperatura é normal na passagem de estação, da primavera para o verão. Já o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, emitiu um alerta laranja para sinalizar sobre os riscos da nova onda de calor. E essa temperatura ao extremo é acentuada pelo fenômeno El Niño. Com esse calorão todo, há risco e os moradores poderão desenvolver problemas de saúde.
Por isso, é preciso redobrar os cuidados, principalmente para quem trabalha ao ar livre, como o seu Virgílio de Souza, que é vendedor de picolé. Ah, não é fácil não, né? A gente tem as coisinhas para cuidar em casa, né? Ganhar o leitinho das crianças. Como é que então, faz? Então tem que trabalhar, né? Andar, depois para numa sombra aqui descansar. E a camisa de manga longa para evitar o raio. Para evitar, para que não queimar os braços, né? Senão a pele fica feia daí. Em contrapartida, o vendedor de picolé também comemora essa nova onda de calor que resulta no aumento das vendas. Ah, agora, se não vir mandar, ficou bem melhor para vender, né? A turma vem comprar mesmo. Transpiração excessiva, tontura, dores de cabeça e fraqueza são só alguns dos sinais que podem ser sentidos pelos Três Lagoenses durante esta onda de calor. Calor excessivo pode provocar alterações no organismo humano. Por isso, é preciso adotar vários cuidados antes de sair de casa. Roupas mais leves. O moto entregador sabe dessas orientações e teme pelas doenças na pele provocadas pelos raios ultravioletas, mas conta com a proteção divina. Não é mesmo, João Luiz? Tem sim, mas a gente tem que trabalhar, né? Tem que arriscar o compromisso da gente, entendeu? Mas Deus protege também, Deus guarda, né? A gente confia no Senhor Jesus e vamos para frente. Nas ruas, a população já sabe que a dica é ingerir bastante água e suco naturais e a atenção redobrada com as crianças e idosos. Ah, bastante água, né? Suco natural, coisa gelada para dar uma amenizada, né? Porque tá terrível, horrível. Água, muita água. E sombrinha, né? Uma sombra, né? Ajuda bastante. E como ajuda, né? Aí eu falo para você, mostra a importância de ter uma cidade bastante arborizada, né? Importantíssimo. Aí que você dá o valor às árvores quando vem essa onda de calor, porque ela acaba também, além de trazer aí o oxigênio, também acaba trazendo aí também um frescor para a cidade. Vamos para as ruas de Três Lagoas, porque eu quero falar com o Alfredo Neto, que já está pronto para trazer aí as notícias do setor policial. Mas antes, Alfredo, primeiramente, bom dia novamente, né? Mas antes de você falar o destaque aí dessa madrugada sangrenta, qual que é a sensação térmica aí, meu irmão? É, Israel, por enquanto aqui, a gente que está na sombra e está recebendo aquele vento um pouco fresco, está até agradável. Para o cinegrafista Max, que estava ali agora há pouco pegando as imagens do sol, já estava um pouco mais complicado. Ele já veio para a sombra correndo aqui, reclamando que estava muito difícil de permanecer. Na rua, acompanhando as viaturas da polícia, a madrugada foi até agradável, estava gostoso. Mas a partir das 4 da manhã, a hora que o sol começou a despontar, já começou a bater aquele vento, já um pouco mais quente. E agora é aquela promessa de dia inteiro com calor extremo. Para quem vai dormir durante o dia, os nossos amigos vigilantes que passaram a noite trabalhando e vai dormir o sono sagrado durante o dia, infelizmente, tomara que esses tenham condições de ter o acesso ao ar-condicionado, porque vai ser difícil, viu, Israel? E como vai, viu, meu amigo? E como vai, porque a máxima para hoje é de 39 graus, quente. E o que foi quente mesmo foi a madrugada, rapaz. Inclusive, eu estava aqui acessando o nosso portal RCN67, né? Onde mostrava que Três Lagoas, até o mês de novembro, havia registrado 14 homicídios. Mais um foi contabilizado nesta madrugada, onde um homem foi morto a tiros lá no bairro Jardim Dourados. Alfredo Neto. É, Israel, infelizmente dos 14 agora subiu aí para 16, já que não havia sido contabilizado nos 14 a morte do Danilo, que estava internado em estado grave. Após a confirmação do óbito dele, então tivemos aí 15 mortes até a data de ontem. Durante a madrugada desta quinta-feira, por volta de 2 horas da manhã, a Polícia Militar foi chamada na rua Dr. José Amilcar Congro Bassos, no bairro Jardim Dourados, próximo à Segunda Lagoa, onde um homem de 35 anos teria sido alvejado por disparos de arma de fogo. A viatura da Força Tática chegou no local, mas a vítima já estava agonizando ali nos últimos suspiros. O Corpo de Bombeiros e o SAMU também foram chamados, foram ao local, mas a morte da vítima já havia sido confirmada depois dos sinais vitais
terem sido perdidos durante esse atentado. A vítima, identificada como Alexandro da Cruz Farias, o vulgo Zói da Vila Piloto, estava morando ali no Jardim Dourados, quando estava na frente da casa com a esposa, quando um homem veio caminhando do sentido da lagoa para quem vai na Avenida Filinto Miller, se aproximou de Zói, que estava na calçada sentado, e sacou um revólver calibre 38 e disparou várias vezes contra Zói. Ao perceber que o esposo seria morto, a mulher tentou intervir entrando na frente. Conseguiu arrancar o capuz do algoz e olhar para o rosto dele. Segundo ela, seria um homem moreno, forte, alto, do cabelo liso. Mesmo assim, o homem não se intimidou e disparou várias vezes contra Zói, que, para salvar a esposa, colocou a mão na frente, levou um tiro na mão e os restantes tiros no rosto. Tiro no rosto e tórax. O Alexandro acabou levando aí 2 tiros no rosto, 1 tiro no tórax, 1 tiro no braço e também 1 na mão. A polícia militar isolou o local, foi acionado a polícia civil e também a polícia científica. Após o trabalho de perícia no local, feita no corpo, o corpo foi removido para o IMOL, Instituto de Medicina e Odontologia Legal, aonde será necropsiado nesta manhã e posteriormente liberado para a família para fazer o velório e o sepultamento. O Zóio, como era conhecido ali na Vila Piloto por muitos, tem várias passagens na polícia, inclusive por tráfico de drogas, posse de arma de fogo, tentativas de homicídio e ainda respondia como suspeito por um homicídio. A polícia investiga o caso para tentar descobrir se esse caso de execução seria por conta de dívidas, de rixa ou vingança, para tentar desvendar o caso e descobrir quem seria o autor desse homicídio registrado nessa madrugada ali no bairro Jardim Dourados, aqui em Três Lagoas, Israel. Tá certo, Alfredo, obrigado pela sua participação. Daqui a pouco você já volta aqui no RCN Notícias trazendo mais informações do setor policial. Veja só, eu estava acessando aqui o portal RCN67 para lembrar para vocês, na semana passada nós trouxemos aí uma matéria, inclusive, que mostrava que Três Lagoas registrou 14 homicídios entre janeiro e novembro, né? 14. Com essa de hoje, foi para 15, contabilizando 15 homicídios. De acordo com os dados da Secretaria de Estado, Justiça e Segurança Pública de Mato Grosso do Sul, a Sejusp, em Três Lagoas foram registrados 14 homicídios desses meses que eu falei, de janeiro a novembro de 2023. 26% a menos que no mesmo período do ano de 2022, onde ocorreram 19 mortes. Nós estamos indo para 15, em 2022 foram 19. O mês de novembro é considerado o mais violento de 2023. O município com 5 mortes registradas é o que aponta aí dados da Sejusp. Ou seja, Três Lagoas vive aí esse momento de franca expansão, né? Indústrias, empresas chegando, mas infelizmente, junto com o progresso, algumas mazelas vêm acompanhando de braços dados, como é o caso da violência. É muito triste, infelizmente. 6:50. E aí, pessoal, vocês estão sabendo que o novo PAC do governo federal, o maior programa de investimento do país, já chegou em Mato Grosso do Sul? É, e que ele vai melhorar a sua vida e também a do seu vizinho, do seu filho, a economia da sua cidade? Pois é, o novo PAC garante o emprego, a inclusão e desenvolvimento para o nosso estado. Mas aí você me pergunta, como? E eu te respondo na hora. Com a construção do contorno de Três Lagoas, o aumento da capacidade e segurança da BR-267 entre o Alto Caracol e Porto Murtinho, e é mais gente trabalhando, garantindo aí melhorias nas estradas. Mas não para por aí não, viu? Ainda tem ampliação do aeroporto de Dourados e mais cuidados com a saúde, com a ampliação, né, dos hospitais universitários de Campo Grande e também da Grande Dourados. Além de internet
para mais de 1.300 escolas e milhares de moradias do Minha Casa Minha Vida. Quer saber mais o que acontece com o novo PAC que está sendo realizado no Brasil e principalmente aqui no Mato Grosso do Sul? Então acesse o site gov.br/novopac. Lá tem tudo o que você precisa saber. O novo PAC é o Brasil no rumo certo. Brasil, União, Reconstrução do Governo Federal. 6:52. E ontem, quarta-feira, nós recebemos a visita do governador Eduardo Riedel. Essa é a primeira vez que ele vem ao município após as eleições. A comitiva visitou 4 obras em andamento que fazem parte do programa do governo em parceria com a prefeitura. O governador Eduardo Riedel fez a primeira visita oficial no município de Três Lagoas após ter vencido as eleições de 2022. Com a comitiva, estiveram presentes o secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha, e o secretário de Infraestrutura e Logística, Hélio Pelufo, que foram recepcionados pelo prefeito Ângelo Guerreiro, junto com vereadores e o secretariado municipal. A rota de visitações percorreu 4 obras no município, como detalha o governador. Hoje fomos entregar a MS-320, 106 milhões de reais aplicados no primeiro lote, são 31 quilômetros, ainda tem mais 2 de cerca de 30 quilômetros também cada um, que nós vamos dar sequência. Depois fomos ali na custódio, né, como está a evolução das obras. Passamos no Shopping Popular, iniciando também, está na fundação. O Shopping Popular são 10 milhões aplicados. Estamos aqui na Jari Mercante, com mais de 80% da obra em andamento e 22 milhões a previsão do custo dessa obra. E vamos dar sequência nessa trajetória de investimentos aqui no município. A manhã de quarta-feira foi de visitas em obras importantes que contam com a parceria da Prefeitura Municipal de Três Lagoas e o Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. As obras ainda estão em processo de conclusão, tendo gerado um investimento de mais de 120 milhões de reais. A pavimentação asfáltica da rodovia MS-320, que liga Três Lagoas a Paraíso das Águas, ainda não foi concluída e está apenas na primeira etapa, que termina no Campo Triste. A segunda fase, que vai dar continuidade ao projeto até as proximidades do entroncamento com a MS-440 e a MS-377, deve ser iniciada no ano que vem. De acordo com o secretário de Infraestrutura, Hélio Pelufo, o principal ponto a ser destacado nas obras de pavimentação, como as da MS-320 e das avenidas Custódio Andres e Jari Mercante, é a drenagem. O que a gente precisa sempre salientar numa obra como essa aqui na Jari é a drenagem que foi feita, que está escondida. Essa sim, sem dúvida não, é a obra mais emblemática, que não aparece, que poucos conhecem, mas que melhora sensivelmente a qualidade de todos, que você não tem alagamento. Você conduz as águas para os lugares corretos, você leva para a piscina ou alguma região que você possa carregar essa carga de água, diminuindo a sua energia. Então o investimento que está abaixo dessa pista é o mais robusto e o mais importante para Três Lagoas. De acordo com a Prefeitura de Três Lagoas, as obras da Avenida Custódio Andres estão 87% concluídas. Na Avenida Jari Mercante, mais de 80% da pavimentação está concluída. No entanto, as obras do Shopping Popular, que vai contar com 170 lojas e 18 boxes de alimentação, são as mais atrasadas, como afirma o prefeito Ângelo Guerreiro. Ela deve estar aí 12 a 15% em andamento. Ela está atrasada. A obra do Shopping Popular, a empresa, ela teve um retrocesso, né? E nós estamos apertando que ela tem que desenvolver, recuperar esse retardamento. Na oportunidade, o prefeito também apresentou novas demandas ao governador, como uma ciclovia na Avenida Jari Mercante e 50 milhões em investimentos de pavimentação asfáltica em alguns bairros da cidade. Nós estamos liberando aí, ó, com a macro drenagem do bairro Vila Aro, nós estamos liberando os projetos com a micro para pavimentar, que é Violeta 1, Violeta 2, Eldorado, Vila Verde, Jardim Rodrigues, Capilé, Alvorada e uma parte do Maristela. Por conta do quê? Por conta que a macro drenagem do bairro Vila Aro está liberada.
Um dos assuntos levantados pelo governador durante a visita foi sobre a BR-262, no trecho entre Três Lagoas e Campo Grande, que há anos enfrenta um desgaste na estrutura devido ao aumento no tráfego de veículos pesados, provocando uma média alta no número de acidentes. Falei para o governo federal, me entrega 262. Entrega para o Estado. A 262, a 267 entre Bataguaçu e Nova Alvorada. A 262 entre Três Lagoas e Campo Grande. E a 040, que já é do Estado de Mato Grosso do Sul. São mais de 900 quilômetros, esses três trechos. O Estado, com isso, a gente consegue fazer um projeto de concessão para que a gente tenha um outro patamar de qualidade nesses três trechos de rodovia. E está praticamente pronto o estudo. O ministro Renan falou assim, governador, volta aqui no começo do ano com a viabilidade desses estudos, né? E se tiver tudo ok, eu entrego sim a 262. E se isso acontecer, até o meio do ano que vem, eu quero ir lá para São Paulo na B3 para concessionar esses três trechos e viabilizar uma transformação, Guerreiro, desses trechos rodoviários que vai atender não só Três Lagoas, mas todo o crescimento do Estado. O roteiro finalizou na Avenida Jari Mercante. De lá, a comitiva partiu para outras cidades na região leste, como Santa Rita do Pardo, Inocência e Paranaíba. Muito bem, 6 horas e 57 minutos, né? Ressaltando a importância da visita do governador, desses atender às demandas, principalmente como o governador falando aí, né, que se reuniu com o governo federal, com o presidente Lula, pedindo para que entregasse a 262 a administração do governo, para a gente buscar uma solução para este grande fluxo que é Campo Grande, Três Lagoas, Campo Grande. Principalmente quando se passa ali pelos municípios de Água Clara e depois em Ribas do Rio Pardo, quem faz esse percurso sabe que é bastante caótico. Não que isso é apenas um problema que vai resolver a vida de muita gente, não. Mas é que é uma das demandas, né, que mais tem sido elencada nos últimos tempos. 6 horas e 58 minutos. Totó, tem árvore de Natal. Opa! Mil e uma utilidades. E grupo RCN, meu amigo. É árvore de Natal com presente já. Não é simplesmente uma árvore de Natal, não. É a árvore de Natal. Isso. E aí, acompanhado com esta árvore de Natal, você ainda pode ganhar, ser presenteado, utensílios domésticos. Isso. Panetone. Tem ingressos. Pro Aqualinda. Pro Aqualinda. Nossa, olha que gostoso. Termômetro nos 39 graus hoje. E você se refrescando lá no Aqualinda. Já pensou? Que delícia, hein? E como faço para participar? É muito fácil. Não requer prática e nem tampouco habilidade, como diria aquele vendedor na rua. Exato. 3509-7500. Você escreve a palavra Natal e pronto. Já está participando. Não é difícil, já, né? Já está participando. Nossa. Todo dia eu venho falar que já começou o sorteio. Mas ontem eu conversei com o nosso gerente de produto, Fernando Moraes. Os sorteios começam segunda-feira. Então, ou seja, dá tempo da galera. Quanto mais você participar, você, a família, todo mundo aí, né? Garante. Já pensou? Uma árvore de Natal. E com os presentes. E o videogame retrô? Esse eu vou te dizer, eu acho que eu vou ter que fazer um jeitinho de ganhar. É muito legal mesmo, eu vi o senhor jogando junto com o Beto Silva aqui, viu? Não. Muito bacana. Gente, 7 horas em ponto, não vai perder sua hora não, hein? 7 em ponto, eu vou tomar um café e depois do intervalo a gente volta com o Alfredo com mais ocorrências policiais. Volto já. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias.
Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. São mais de 30 anos fabricando móveis e renovando todos os dias. O compromisso em produzir da melhor forma possível o que há de mais belo e atual no mercado de móveis planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado. Resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida especialmente para você. Conheça o loteamento Jardim dos IPs 5. O loteamento possui infraestrutura completa com asfalto, esgoto e iluminação em LED. Parcelas a partir de R$ 540,00 e lotes a partir de 360 metros quadrados, com acesso ao futuro contorno rodoviário. Realização da Terra Imóveis. Quer saber mais? Ligue para 67 99874-0029. Esta é mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Tem muita coisa em debate por aqui. Fiscalizações, apresentação de projetos de lei e tudo que vai para votação, a gente acompanha ali naquele telão de forma totalmente transparente. E você sabe, o que acontece aqui reflete aí fora na vida de cada cidadão. Desde grandes projetos de infraestrutura, como as novas rodovias e a rota bioceânica, que impactam toda a logística e desenvolvimento do nosso estado. A atenção com o meio ambiente e a proteção dos recursos naturais, a evolução dos serviços públicos, como a educação, saúde, segurança e lazer, passando pela luta das coletividades, até a conquista de direitos individuais. A Assembleia está com as portas abertas, mas você pode acompanhar tudo pela sua casa, pelas plataformas e redes sociais. Tá esperando o quê? Moderna. Próxima. Nossa. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, Estado do Pantanal. RCN Notícias. Sete horas, três minutos desta quinta-feira, 14 de dezembro, falta 10 dias para a véspera de Natal. Tá só aí. Lembrando a vocês como o tempo está, ó, no estalar de dedos, meus amigos. Daqui a pouco eu vou dar uma passeada no Facebook, tô vendo o pessoal inclusive mandando mensagens para nós. facebook.com/culturatvc, facebook.com/jpnewsms. Vamos lá com Alfredo? É, meu amigo... Dezembrão, o bicho pegou. Só fazendo uma correção, eu havia dito que pela matéria foram 14 homicídios, mais um 15, só que na verdade o Alfredo fez corretamente, né? Até me corrigiu, 16 homicídios em Três Lagoas. Então obrigado, Alfredo, e a nossa coordenadora de jornalismo, a Kelly Martins, que também está nos acompanhando. Ô Alfredo, adolescente atropelado por caminhão lá na Guilhermina Esteves, é identificado e segue internado na UTI do Hospital Auxiliadora. A informação está contigo. É, Israel, vamos atualizar esse caso porque ele aconteceu antes de ontem, quando um adolescente de 17 anos estava indo para a residência dele, lá no Jardim Maristela, quando acabou atropelado por um caminhão caçamba, caminhão esse, que estava fazendo sentido do ginásio de esporte, sentido do cemitério, quando... No mesmo sentido, esse adolescente teria se desequilibrado ali da bicicleta ao tentar fazer uma ultrapassagem a outra bicicleta fora da faixa de ciclista, acabou caindo debaixo desse caminhão, foi atropelado, socorrido em estado grave para o Hospital Auxiliadora e desde então não se tinha identificação desse adolescente. Ontem entrei em contato com o SAMU e também com o Hospital Auxiliadora. A coordenadora de serviços e gestão do SAMU confirmou o socorro, mas que no momento do atendimento, esse adolescente estaria sem a documentação e não foi possível fazer a identificação. E após aí um período
O Hospital Auxiliadora nos respondeu por meio de nota informando que os pais desse adolescente de 17 anos teria ido até o Hospital Auxiliadora e acompanhado o filho após levar os documentos dele para fazer a ficha cadastral e fazer a identificação corretamente dele. Esse adolescente de 17 anos estava retornando do colégio quando acabou sofrendo esse acidente. O motorista do caminhão, em estado de choque, acabou saindo do local junto com o caminhão, também devido aí à impossibilidade da Polícia Militar ter ido no local no momento desse acidente, porque estava atendendo outros dois acidentes. E depois ele foi localizado pelos policiais militares na UPA, onde esse motorista de 54 anos estava passando por atendimento médico por conta do estado de choque, por conta desse atropelamento. Também no meio da nota, o Hospital Auxiliadora atualizou o quadro desse adolescente, que segue internado na UTI da unidade por conta das gravidades que acabou sofrendo com as lesões. Tanto traumatismo craniano como também abdominais, que seria onde um dos pneus do caminhão teria passado, fazendo aí uma grave lesão nesse jovem. A família segue acompanhando o quadro de saúde desse adolescente, pedindo orações de conhecidos e também de colegas de escola. E a Polícia Civil recebeu o boletim de ocorrência feito pela Polícia Militar para abrir inquérito e começar a investigar esse acidente, Israel. Bom, Alfredo, aproveitar que você nós estamos aqui falando, né, dos casos das rondas policiais. Há poucos, inclusive, comentávamos numa matéria da estatística da CEJUSP referente a casos de homicídios. E agora a gente fala novamente de um problema crônico que estamos vivendo, que é o trânsito de Três Lagoas. Eu gostaria que você falasse para nós aí da situação caótica que nós estamos vivendo. Na sexta-feira passada, ao vivo, inclusive, você narrou, né, a morte daquele idoso lá na BR-262, o início da Ranulfo Marques Leal, e agora a gente está trazendo aí um adolescente que foi atropelado. A situação está difícil, hein, meu amigo? Israel, infelizmente temos um trânsito violento. Três Lagoas, a cada dia, continua crescendo, continua recebendo mais pessoas de fora, e as crianças vão evoluindo também. Hoje, com acessibilidade de veículos como bicicletas motorizadas, não só as elétricas, a gente acaba culpando muito as bicicletas elétricas erroneamente, mas, é claro, tem aquelas bicicletas motorizadas, a qual o pessoal coloca motor de mobilete, motor até de moto. Dias atrás, um patinete estava andando aqui nas ruas de Três Lagoas com motor de moto 250 cilindradas, que consegue atingir facilmente 120, 130 km por hora. Infelizmente, a gente vê que veículos como esse são colocados nas ruas por pessoas sem treinamento, sem a praticidade de saber conduzir um veículo desse. Às vezes, as pessoas fazem curvas com velocidades excessivas, não sabendo controlar o veículo, entrando na faixa de rolamento, na frente de veículos, de caminhões, carros, outros atravessando as preferenciais. Infelizmente, o trânsito entre as lagoas é bem sinalizado, as ruas estão bem estruturadas, então não precisa dos condutores ficarem mudando de faixa para poder sair de buracos. E, é claro, temos essa falta de consciência por muitos. É motorista que abre a porta do carro sem olhar no retrovisor, ciclista que muda de faixa sem olhar para trás, e condutores que viram sem ligar a seta, ou simplesmente aqueles que não respeitam a preferencial e se acham no direito de passar a 5 por hora e ainda achando que estão no direito, que ninguém pode reclamar porque eles estão passando na frente de outras pessoas. Infelizmente, o que está faltando no trânsito de Três Lagoas é educação, é conscientização. Infelizmente, é pena. Pena dura para essas pessoas que acabam cometendo esses atos, Israel. Infelizmente, né, Alfredo? Só aproveitando ainda, falando sobre essa questão do trânsito, né? A matéria está em nosso portal RCN67. Três Lagoas registra a 18ª morte no trânsito somente neste ano. 18 pessoas perderam a vida no trânsito. E aí se refere a matéria ao idoso, né, de 63 anos, que foi atropelado por uma carreta ali na rua Alexandre Abrão. Ele ia fazer aí a conversão na BR-262 quando foi atingido aí pela essa carreta.
18 pessoas. Estamos bem de estatística, hein, Totó? Pois é. 16 pessoas por homicídio, 18 no trânsito. E assim segue a humanidade aqui em Três Lagoas. É, não dá pra chamar isso de progresso, não, viu? Não é progresso. Não. É como eu disse. De maneira nenhuma. Três Lagoas vive essa ascensão do progresso, né? Trazendo novas empresas, indústrias, mas infelizmente com isso vem acompanhado alguns números negativos que mancham a nossa cidade. Alfredo, daqui a pouco você volta com mais informações do setor policial. Bom, a gente continua por aqui, agora a gente vai falar aí da Prefeitura de Três Lagoas por meio da Secretaria Municipal de Saúde, convida a população e toda a sociedade civil para a reunião do Comitê Municipal de Mobilização e Combate ao Aedes aegypti aqui de Três Lagoas, que será realizada hoje a partir das 8 horas na sede do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais. O intuito é envolver todos os três lagoenses na luta contra o Aedes aegypti, discutindo, debatendo ideias para as ações de contenção do número de casos notificados suspeitos de dengue registrados no município. Agora você me pergunta, o que é o comitê? É de competência do comitê acompanhar e estabelecer estratégias de ações voltadas à prevenção e controles das arboviroses, planejar continuamente as atividades de combate à dengue, zika, vírus, chikungunya e criar estratégias para alcance de respostas rápidas frente às epidemias. Então tá aí. Então hoje, a partir das 8 horas, o Comitê Municipal de Mobilização e Combate às aegypti se reúne às 8 horas no Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, que fica ali na rua Manuel Pedro de Campos, 1050, no bairro Nossa Senhora Aparecida. 7h13, na próxima segunda-feira, até quinta-feira, 18 a 21 de dezembro, a esperada Serenata de Natal, edição 2023, será realizada pela Prefeitura de Três Lagoas por meio da Diretoria de Cultura. As apresentações acontecerão, como de costume, na Praça Senador Ramos Tebet, a partir das 19 horas. O evento é gratuito, contará com a participação de igrejas católicas e evangélicas do município, projetos musicais, banda Cristo Redentor e entre outras atrações, integrando aí a programação de Natal promovida pela cultura para celebrar aí a época festiva do ano. Nesta quinta-feira, inclusive aí falando, né, 14 de dezembro, a Diretoria de Cultura apresentará a nova peça teatral, Os Tudo Igual. Olha só, então uma fábula sobre ser diferente, que faz parte da programação especial de fim de ano, com atrações gratuitas para toda a população. O espetáculo, que conta com a divertida história de uma família de camundongos, é protagonizado pelos artistas. Então hoje tem peça teatral para você poder aproveitar também aí essa época do ano. Tá certo? 7h14, e durante a passagem do governador Eduardo Ridel em Três Lagoas, o atual secretário da Casa Civil do Estado de Mato Grosso do Sul, Eduardo Rocha, anunciou mais um futuro investimento para Três Lagoas, que é o contorno viário. O repórter Emerson William tem mais detalhes. Estamos aqui na Jari Mercante, onde teve a coletiva de imprensa com o governador Eduardo Ridel, e agora estou com o secretário da Casa Civil do governo do Estado de Mato Grosso do Sul, Eduardo Rocha. Eduardo, vamos falar isso, sobre essas entregas super importantes de hoje, né? Lá na MS-320, aqui 80% da Jari Mercante concluída e mais outras obras que foram visitadas pelo governador e pela sua comitiva, no qual o senhor está presente. É verdade, é uma satisfação grande estar em Três Lagoas com o governador Eduardo Ridel, mostrando o compromisso do nosso governo com o município de Três Lagoas. Fomos lá inaugurar cedo 31 quilômetros da MS-320, que custou quase 100 milhões de reais. Estamos já fazendo o pleito da segunda etapa, que são mais 31 quilômetros. Saímos de lá, fomos na Custódio Andes, avenida que também está ficando maravilhosa, está praticamente pronto. Visitamos o Shopping Popular, que está em construção, que também vai ficar uma beleza do lado da nossa feira central. E aqui agora na Jari Mercante, uma grande obra esperada há muito tempo por Três Lagoas. Uma obra de 40 milhões, cujos 22 milhões é do governo do estado. Mostra o comprometimento do governador Eduardo Ridel com a nossa cidade.
O estado de Mato Grosso do Sul está em muitas tratativas aí de investimentos para o estado com o governo federal, né? Ontem mesmo o governador esteve com o presidente Luiz Inácio Lula da Silva e trouxe aí uma série de investimentos que vão ser para as rodovias estaduais aqui do estado. Conta pra gente como que tá essas tratativas, como tem sido a conversa com o governo federal. Olha, a ministra Simone abriu as portas do governo federal para o Mato Grosso do Sul. Jamais teve tantos investimentos e vão ter tantos investimentos como estão tendo agora. Ontem o governador recebeu das mãos do presidente autorização para contrair um investimento para Mato Grosso do Sul de 2,3 bilhões de reais. Trabalho da ministra Simone junto com o governador do estado. Terça-feira, o ministro Renan está previsto a vir a Campo Grande para dar uma ordem de serviço de 500 milhões de reais, que é a alça da ponte de Porto Murtinho, para viabilizar a rota bioceânica. O nosso contorno do anel viário de Três Lagoas, uma obra de mais de 200 milhões de reais, que a então senadora Simone colocava 10, 15, 20 milhões todos os anos, agora ela conseguiu viabilizar 200 milhões de reais para fazer o contorno rodoviário de Três Lagoas. Então, são muitos investimentos onde a ministra Simone está abrindo para o Mato Grosso do Sul o governo federal. Qual a previsão de investimentos aqui para a região da Costa Leste para os próximos anos? Muito grande. A nossa expectativa é, o governador Eduardo Ridio pediu ao governo federal que delegasse ao estado a concessão da BR-262. Para isso, a gente concessionar ela e rapidamente fazer terceira pista, duplicar o que precisar duplicar. O governo federal dando bandeira verde, o Mato Grosso do Sul vai cuidar e vai tocar para frente essa obra, que é uma esperada, que é a duplicação da BR-262 de Três Lagoas até Campo Grande. Muito obrigado pelas informações, secretário. Então aí, muitos investimentos anunciados, tanto pelo governador Eduardo Ridel e agora também pelo secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha. Mato Grosso do Sul estará aí no centro do Brasil nos próximos anos de investimentos através do governo federal e outras parcerias. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigado, Emerson, pela informação aí, a caravana do governador que esteve aqui em Três Lagoas nesta quarta-feira. Falar de educação agora, viu, gente? Porque o Sistema de Seleção Unificada, o SISU, passará a ter apenas uma edição por ano, a partir de 2024. O programa seleciona estudantes para vagas em universidades públicas de todo o país e com base na nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. De acordo com o Ministério da Educação, o MEC, ainda nesta semana será publicado o edital do SISU para o próximo ano, que deverá trazer mais detalhes sobre a mudança. Criado em 2009 e implementado em 2010, o SISU é realizado tradicionalmente duas vezes por ano, selecionando estudantes para as vagas no ensino superior, tanto no primeiro quanto no segundo semestre de cada ano. A partir do ano que vem, no entanto, deverá ser feito apenas o processo seletivo por ano. O SISU é um sistema que reúne na mesma plataforma as vagas ofertadas por instituições públicas de ensino superior, sejam elas federais, estaduais ou municipais. Para participar, os estudantes devem ter feito a última edição do Enem e não podem ter tirado zero na prova de redação. A edição do início do ano é que conta com a maior participação das instituições e também a que tem a maior oferta de vagas. Na primeira edição de 2023, foram ofertadas 226.399 vagas de 6.402 cursos de graduação em 128 instituições federais, estaduais ou municipais de ensino, sendo 63 universidades federais. Já a segunda edição de 2023 disponibilizou 51.277 vagas em 1.666 cursos de graduação de 65 instituições de educação superior. 7h20. Deixa eu mandar um abraço aqui, pessoal, Totó, porque o Facebook, JP News e o Cultura bombando. Ei, meu povo da internet. Bom dia especial para Cida Galvez, a Gedalva Tenória Corrêa. Bom dia, Israel e Totó. Que esse dia traga boas notícias para nós. Também a Rosana Magalhães, a Gedalva está comunicando sobre esse plano do governo estadual, né, e o governo federal. O Luiz Henrique Carvalho desejando um bom dia. Ela está, a Adriana Neves, a Sayuri Baez também, bom dia. Margarete Lopes, inclusive, aqui lá. Olha,
aceito aí a sua crítica, né? Realmente, um programa democrático, todos têm o direito de opinar, tá, Margarete? Obrigado por você participar, sempre estar aqui conosco na escuta. É muito importante a sua participação, não só a sua, Margarete, mas de como toda essa Três Lagoas. O Gilson Mendes, o Osmar Alves, e aí a Gedalva. Deixa eu dar um pulo agora lá no Cultura. Cultura, facebook.com, Cultura TVC, vamos ver quem que tá por lá também. Tá abrindo aqui o meu aplicativo, o Alexandre Garcia lá do bairro Paranapungá, a Ricarda Maria também está aqui, a Selma Carneiro falando inclusive das temperaturas. Agora todo mundo dá valor na sombra, mas plantar uma árvore são poucos e algumas pessoas cortam as que já estão plantadas. Pois é, né, Selma? Agora é hora de todo mundo valorizar o papel da árvore, né? Além de trazer o oxigênio, também um filtro aí para refrescar um pouco esse dia que promete ser quente. O Cícero Flamenguista também está aqui comigo e o Jurandir dos Santos. Bom dia, meu amigo Israel e toda a equipe competente. Natal chegando. 10 dias para a véspera de Natal, viu? 10 dias. 7 horas 22 minutos, Totó. Recadinho especial aí, ó. Isso mesmo, são mais de 30 anos, Israel, que eles estão fabricando móveis planejados, renovando todos os dias o compromisso aí em produzir da melhor forma possível o que há de mais belo e atual no mercado de móveis planejados. É a Formline, que conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, sempre com dedicação ao prazo de entrega, design, matéria-prima certificada no mercado, e tudo isso, logicamente, se resulta em ambientes fascinantes. Formline, móveis planejados sob medida, especialmente para você. Israel. Muito bem, Totó. 7h22, 7h23, não perca a sua hora. Daqui a pouco a gente volta com mais informações no seu RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Conheça o loteamento Jardim dos IPs 5. O loteamento possui infraestrutura completa com asfalto, esgoto e iluminação em LED. Parcelas a partir de R$ 540 e lotes a partir de 360 metros quadrados. Com acesso ao futuro contorno rodoviário. Realização da Terra Imóveis. Quer saber mais? Ligue para 67 99874-0029. Esta é mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Tem muita coisa em debate por aqui. Fiscalizações, apresentação de projetos de lei e tudo que vai para votação, a gente acompanha ali naquele telão de forma totalmente transparente. E você sabe, o que acontece aqui reflete aí fora na vida de cada cidadão. Desde grandes projetos de infraestrutura, como as novas rodovias e a rota bioceânica, que impactam toda a logística e desenvolvimento do nosso estado. A atenção com o meio ambiente e a proteção dos recursos naturais, a evolução dos serviços públicos, como a educação, saúde, segurança e lazer, passando pela luta das coletividades, até a conquista de direitos individuais. A Assembleia está com as portas abertas, mas você pode acompanhar tudo pela sua casa, pelas plataformas e redes sociais. Tá esperando o quê? Moderno. Próximo. Nossa. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Estado do Pantanal.
Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. RCN Notícias. Muito bem, voltamos com RCN Notícias desta quinta-feira, né? E a semana está acelerada demais. 7 horas e 26 minutos. O Alfredo Neto tá por aí, tá tudo certo já ou não, Totó? Já olhamos aqui. Se ele tiver ok, vamos acionar o Alfredo. Caso contrário, a gente segue o barco. Não, ainda não. Não, então não, vamos seguir o barco por aqui mesmo? Isso. Porque nós temos convidado hoje, 14 de dezembro, comemora-se o Dia Nacional do Ministério Público. E para falar deste importante órgão, eu recebo aqui o Antônio Carlos Garcia de Oliveira, da Primeira Promotoria de Justiça de Três Lagoas. Primeiramente, bom dia. Bom dia, estamos à disposição. Muito bem. Para a gente começar o nosso bate-papo, né? Por que essa data é tão especial? Porque a instituição do Ministério Público, realizada já há tanto tempo, né? Desde praticamente os primórdios aí da humanidade, a gente já existiam, né? Os defensores do povo, os defensores da lei. E a partir da República, a criação da República, nós começamos a ter uma instituição que efetivamente fizesse esse trabalho, né? Em prol da população, em prol de todos aqueles que menos favorecidos, em prol daqueles que não possuíam condições de buscar um órgão que fizesse esse trabalho. Em 1988, acho que foi a coroação desse trabalho do Ministério Público, onde lá no artigo 127 e posteriores artigos, o Ministério Público foi guindado a praticamente um poder, né? Nós não somos um poder, o Ministério Público não é um poder, mas é uma instituição que, dada a sua independência, unidade, indivisibilidade, ela acaba exercendo a sua atividade com muita força, né? Basicamente defendendo a população de uma forma geral, contra todos, contra quaisquer que sejam aqueles que ofendam os mínimos direitos das pessoas. Uma visão da população, o Ministério Público tem o papel de promover a justiça. E esse deve ser o entendimento da população. Agora eu gostaria que o senhor explicasse para nós realmente, né, como é que o Ministério Público atua em conjunto, em prol, na verdade, da população. A instituição do Ministério Público, ela é dividida em fatias, em partes, né? O nosso trabalho é dividido entre colegas, entre promotores, em todo o Brasil, é assim que funciona. Nós temos divisões dentro do Ministério Público, Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, né? E diante disso, nós vamos realizando as atividades de defesa dos direitos das pessoas. Fazer justiça é exatamente dar o direito que cada um pertence. Nós pensamos então que a população deve estar longe de violência, então o Ministério Público tem que trabalhar pela tranquilidade da população, colocando aqueles malfeitores na cadeia, nas prisões, enfim, fazendo o seu trabalho. Assim como também quando você observa a ausência do direito, por exemplo, do idoso, aqueles que não fazem um trabalho correto com o idoso, e nós sabemos que o nosso país hoje praticamente tem uma população extremamente avançada de idosos, nós iniciamos um trabalho de defesa do idoso. Iniciamos esse trabalho até pelo
pelos prédios, né? Pela mudança da arquitetura dos prédios, né? A defesa daqueles que têm que andar pelas calçadas, pedindo às pessoas para que fizessem calçadas adequadas. Isso consta do Código de Posturas. Então, quando foram realizados os Códigos de Posturas, a gente estava presente, né, junto das câmaras municipais, solicitando que fossem feitos esse tipo de defesa, assim como a defesa do meio ambiente hoje, que é a palavra-chave hoje na defesa da população mundial. O Ministério Público hoje mundialmente está realizando um trabalho junto a todos os organismos mundiais no sentido de dar o direito de sobreviver no planeta, né? Isso é um direito de justiça de cada um das pessoas, porque nós estamos fazendo a lição de casa, né? Infelizmente, né? A não reciclar materiais, a não plantar aquela árvore lá na porta da sua casa, a não colocar a permeabilidade lá na sua obra, a procurar defender a população de uma forma geral do que vem acontecendo, né, de 1,5 graus acima da temperatura média mundial. Então nós, do Ministério Público, a gente procura fazer justiça nesse sentido. Não somente essas informações, só esses dados, né, que eu passei, mas uma série de outras informações, como fazer a defesa da criança e juventude, agressões relativas ao racismo, né? Essa transversalidade hoje que vem sendo adotada pelo Ministério Público é muito importante, porque o Ministério Público está se observando que existe uma fórmula diferente de fazer a defesa da população, que é se aproximar dos outros órgãos que têm as suas obrigações. Então, se um órgão de saúde tem uma obrigação e um outro órgão tem a outra obrigação, então o Ministério Público entende que tem que jogar com todos esses artistas na relação, para que procure dar a essa população a defesa que tanto ela pede. Eu estou conversando com o promotor Antônio Carlos Garcia de Oliveira, porque neste 14 de dezembro comemora-se aí o Dia Nacional do Ministério Público. O Ministério Público se faz presente aqui em Três Lagoas há quanto tempo? Nós temos o Ministério Público praticamente desde o... Praticamente não, exatamente desde o nascimento do Estado. Já existiam também os promotores antes do Estado do Mato Grosso do Sul, né? No Estado do Mato Grosso já existiam aqui, que eu conheço pelo menos, dois promotores, né? Os juízes moravam no fórum, e existiam dois promotores que hoje já estão aposentados, né? Eu lembro de um deles, que é o doutor Ovidio Pereira, que foi meu procurador-geral lá em Campo Grande. Então ele era um dos herdeiros aqui do Mato Grosso do Sul e que trabalhou muito pelo novo Mato Grosso do Sul e pelo novo Ministério Público que foi criado aqui no estado. O senhor contando um pouco aí dessa história, eu fico, me remete a imaginando como que o promotor não trabalhava naqueles tempos, hein? Praticamente estava ali incisivo junto com a polícia. Olha, esse trabalho, ele é um trabalho que, apesar da gente não ter... eu sou dos velhos tempos do Ministério Público, né? Do Estado, eu tenho 33 anos de carreira. Então eu sou do tempo da máquina de escrever. E hoje a gente se depara com essa sucessão de melhoras, né? De evolução, né? Melhorias que o Ministério Público recebeu. Assim como também o Judiciário, né? Recebeu, né? Nós somos parceiros, integrantes da mesma roda. Eu sempre falo, nós, defensores públicos, OAB e também o Poder Judiciário, fazemos parte da mesma roda. Então nós temos que trabalhar todos em prol de uma só finalidade, né? Se é para fazer a justiça, temos que fazer justiça todos esses organismos irmanados para que a população seja bem recebida. Assim a Polícia Civil, a Polícia Militar, a Polícia Federal, né, que são os órgãos que nos apoiam e nos dão praticamente todo o trabalho que a gente realiza durante os nossos dias,
nós temos que trabalhar com eles de braços abertos, exatamente para dar a tranquilidade que a população pede. Aqui em Três Lagoas, promotor, são quantas promotorias? São 9 promotorias. Das 9 promotorias, elas são divididas em funções, né? As funções, nós temos 5 promotorias criminais, que trabalham bastante, bastante por conta dos fatos criminais que a gente tem diariamente, né? Infelizmente, a gente ainda tem muita situação de violência doméstica, a gente tem muita situação de furtos, por exemplo, e algumas até mais graves, como os homicídios e outros, né? Roubos, etc. Mas nós temos o promotor da infância e juventude, temos o promotor do idoso, que cuida da área do idoso, temos a promotoria do consumidor, e a minha área praticamente é o meio ambiente, urbanismo e meio ambiente, né? E cada promotor também tem uma área dentro do judiciário, uma área que é dividida entre os promotores. Promotores, por exemplo, da família, atuam na família, um outro promotor atua numa área livre, né? De outros casos, um do patrimônio público, nós temos o promotor do patrimônio público que cuida dessa área. Enfim, são divisões dentro da carreira que acabam por facilitar um pouco o trabalho do promotor. Né? Aproveitar então a sua participação, já que o senhor falou que está à frente aí da pasta do meio ambiente, que também é uma pasta importante, inclusive hoje nossos ouvintes e telespectadores, né, lembrando a importância da árvore, né, porque a gente vê aí uma grande desmatação, principalmente na área urbana, as pessoas tirando árvores e não plantando novamente, mas o meio ambiente não é apenas árvore, mas sim num contexto geral onde a gente se vive. Como é que o senhor tem analisado, como é que a promotoria tem acompanhado essas questões ambientais aqui em nosso município? Dado o fato de a gente estar aqui há muito tempo, já mais de 20 anos em Três Lagoas, nós debelamos os principais problemas existentes, né? A gente tinha muito problema de toda a ordem, né? Invasão de calçadas, uso indevido de áreas verdes, doação de áreas verdes para terceiros, loteamentos mal realizados, mal feitos, né? Nós acabamos por debelar esse problema. Esse é um problema que hoje nós não temos mais, graças a Deus, né? Mas a gente ainda tem um problema sério, por exemplo, da ausência de praticamente do verde junto à população. A gente ainda tem muitas calçadas que não possuem qualquer tipo de árvore. Então a gente precisa atualizar um pouco a população. Nós temos ainda o problema da reciclagem de materiais. Então, a nossa recicladora lá, Arara Azul, que fazem parte lá, 22 famílias, ela recolhe praticamente um décimo do material reciclável que o município poderia gerar para aquela associação. Então, a gente observa que muito material ainda reciclável, material que você retira da natureza, né? Então, se você retira da natureza e você joga no lixo, achando que aquilo é lixo, a gente observa que nós temos que trazer novas áreas, nós temos que criar novas áreas de exploração, né? De minérios, de materiais, né? Do alumínio, do ferro, do vidro. Então, hoje a gente tem papel, né? O próprio papel. Então, que a gente pode, ao invés da gente jogar fora, achando que aquilo é lixo, jogar com o lixo orgânico, junto com garrafas, etc., a gente pode fazer uma separação e botar na porta de casa, né? Bota na porta de casa com um saco diferenciado lá, um saco verde ou azul, que você vai ter facilitado a vida do planeta. Não pense que você está ajudando só a Associação Arara Azul. Você está ajudando o planeta a sobreviver. Eu sempre falo que a gente está no limiar de uma situação muito séria no planeta. A elevação das temperaturas do planeta, de uma forma generalizada, está criando situações graves, terríveis para o planeta. E quando se gera a situação para o planeta,
o próprio planeta te dá a resposta, né? Então, quando você vê hoje mares invadindo áreas públicas, como avenidas, né? Os mares invadindo lugares que nunca foram derrubados, né? Ali na região, por exemplo, do Nordeste, a gente observa isso. Os mares estão aquecendo. Quando você encontra morte de animais, de baleias, morte de golfinhos em grande quantidade, isso são maus sinais. São os péssimos sinais de que a gente está destruindo o nosso planeta. Então, a gente pode achar que tudo isso é bonito, mas a gente está diante de uma situação muito grave. Eu aqui em Três Lagoas, juntamente com os prefeitos, nós procuramos fazer um trabalho assim, de forma comum. Procuramos trabalhar assim, relacionado diretamente ao Ministério Público, à Promotoria de Justiça de uma forma geral, para que a gente pudesse trazer coisas importantes. Por exemplo, o aterro sanitário de Três Lagoas. Então, o problema do lixo, de uma forma geral, é muito sério e muito grave em todas as cidades brasileiras. Então, no Mato Grosso do Sul, hoje, praticamente, a gente só não tem aterros, podem acreditar, mas é só na região do Pantanal. Corumbá, Ladário, a gente não tem lá aterro sanitário. É uma situação muito séria. Agora, logicamente, outras cidades do estado de São Paulo, outras cidades aí de Minas, de Rio de Janeiro, etc., você não vai encontrar. Três Lagoas já está se instalando a terceira estação de tratamento de esgoto. Outra situação altamente favorável à sociedade, à população local. Então, isso para nós assim, são sinais, ótimos sinais, de que nós aqui em Três Lagoas, nós trabalhamos direito, sabe? A gente fez um bom papel, um bom trabalho. Então, como nós temos cidades ainda que jogam esgoto diretamente nos canais, aí nos córregos e rios, e não são poucas as cidades, se você for para o estado de São Paulo, você vai encontrar uma quantidade expressiva ainda de cidades fazendo isso. Para nós, a gente já está evitando esse problema da gente jogar o esgoto in natura nos nossos córregos e rios. Isso é uma coisa importante. Ligação de água. Nós temos 99% de ligações de água em Três Lagoas. Então, também significa que a população, de uma forma geral, ela vem sendo municiada, né, desse líquido importante, dos mais importantes que nós temos no mundo, no planeta, que é a água. E está em escassez, né? Isso, cada vez mais. Cada vez mais está escasso. E um costume, uma cultura que as pessoas têm aqui no Mato Grosso do Sul, que deve ser praticamente extinto, essa questão de lavar a calçada. Meu amigo, esse negócio de ficar com a mangueira horas e horas ali, ó, lavando a calçada. Meu amigo, é bom você abrir do olho. Principalmente dos poços, viu? Né? Porque tem muita gente aqui que tem poço no fundo do seu quintal e acha que o poço, ele é inesgotável, tá? Muito pelo contrário, né? Usa nas piscinas, enche piscina todo dia, toda semana enche piscina com água de poço e acha que aquilo tá fazendo uma grande coisa jogando água no meio da rua. Então é outra situação que nós vamos enfrentar aí pela frente também com relação aos poços de Três Lagoas. E essa questão aí, essa questão do meio ambiente, você já começa a sentir na pele a partir de hoje, tá? Esse aquecimento aí é tudo consequência da não preservação do meio ambiente. Bom, eu conversei aqui com o promotor de justiça, Antônio Carlos Garcia de Oliveira. São assuntos que a gente poderia ficar aqui horas e horas debatendo, porque realmente é de grande relevância, não só para o Brasil, para o estado de Mato Grosso do Sul, principalmente para Três Lagoas, porque hoje, 14 de dezembro, comemora-se o Dia Nacional do Ministério Público. Eu quero agradecer a presença do senhor aí. Obrigado. E cumprimentar todos os promotores de justiça do nosso estado, né? A nossa saudação e dizer que o Grupo RCN sempre estará de portas abertas para o Ministério Público de Mato Grosso do Sul. Muito obrigado, promotor. Agradecer o Grupo RCN agradecer inclusive também a nossa Secretaria de Meio Ambiente, que nos dá uma ajuda muito grande. E só mostrar a todos que nós temos basicamente no estado do Mato Grosso do Sul o melhor Ministério Público do Brasil.
Nós recebemos agora, há poucos dias, dia 28 de novembro, nós recebemos 4 prêmios lá em Brasília, a respeito de projetos que tem o Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul sobre transversalidade dos direitos fundamentais, sobre fiscalização de políticas dos recursos públicos, sobre sustentabilidade e portais de apoio à investigação, etc. Então, eu só quero dizer a todos, né, que hoje o Ministério Público do Mato Grosso do Sul é um dos ministérios públicos mais respeitados do Brasil, e o dos que recebem os maiores prêmios. Recebemos certificado do Conselho Nacional do Ministério Público sobre boa prática resolutiva e sobre defesa dos direitos fundamentais. Então, agradecer ao Grupo SN mais uma vez pela oportunidade de mostrar quem é o Ministério Público de Mato Grosso do Sul a todos os brasileiros. Muito obrigado, um abraço. Muito bem, parabéns ao Ministério Público e nós, cidadãos, né? Tem dois tipos de cidadão, aquele que escolhe a linha do bem e aquele que escolhe outra linha aí. Quem escolhe a linha do bem torce e acredita muito neste órgão que promove a justiça. 7:46, um intervalo, organizar aqui a casa, porque no próximo bloco vamos falar aí de ação, né? De ação de... É no próximo bloco, Tato, que a gente vai com o Alfredo em entrevista para arrecadar cestas básicas. Então não sai daí não, tem muito RCN Notícias por aí. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Três Lagoas Solar. Reduza sua conta de energia em até 90%. Linha completa de instalação solar residencial à pronta entrega. Parcela em até 84 vezes com carências de até 90 dias. Três Lagoas Solar. Gerando energia e economia para você. Solicite seu orçamento. Acesse treslagoassolar.com.br ou pelo WhatsApp 998955576. São mais de 30 anos fabricando móveis e renovando todos os dias o compromisso em produzir da melhor forma possível o que há de mais belo e atual no mercado de móveis planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado. Resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida, especialmente para você. Esta é mais uma sessão da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Tem muita coisa em debate por aqui. Fiscalizações, apresentação de projetos de lei e tudo que vai para votação, a gente acompanha ali naquele telão de forma totalmente transparente. E você sabe, o que acontece aqui reflete aí fora na vida de cada cidadão.
Desde grandes projetos de infraestrutura, como as novas rodovias e a rota bioceânica, que impactam toda a logística e desenvolvimento do nosso estado. A atenção com o meio ambiente e a proteção dos recursos naturais, a evolução dos serviços públicos, como a educação, saúde, segurança e lazer, passando pela luta das coletividades, até a conquista de direitos individuais. A Assembleia está com as portas abertas, mas você pode acompanhar tudo pela sua casa, pelas plataformas e redes sociais. Tá esperando o quê? Moderna. Próxima. Nossa. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Estado do Pantanal. RCN Notícias. Muito bem, 7 horas, deixa eu só olhar o relógio, 7h51, meu amigo. Isso. Nossa, o tempo urge. Vamos direto lá para a Praça Ramos Tebet, onde está o Alfredo, porque tem falar aí de uma campanha, né? Uma ação de solidariedade à arrecadação de cestas. Alfredo, é contigo. É, Israel, a solidariedade importante para todas as épocas do ano, mas chegando no final do ano é aquela que mais se precisa, tanto por conta da época natalina e tanto também para fazer o planejamento para o próximo ano, para que todos possam conhecer e no decorrer dos próximos dias ajudar. Para isso eu vou conversar com a Glaucia, que vai nos explicar um pouquinho sobre a AMA, o que significa a AMA, quem ela atende e quem pode ajudar e como pode ajudar. Glaucia, bom dia. Bom dia, tudo bem? Olha, a AMA é uma associação de amigos, de mães e amigos de crianças e adolescentes autistas de Três Lagoas. E nós fazemos um trabalho voluntário de arrecadação de alimentos. A gente faz isso o ano todo, mas no Natal a gente intensifica. Por quê? No Natal nós fazemos doação de panetones e chocolates para esse adolescente ou criança autista. E para famílias em situação de vulnerabilidade social, porque o tratamento do autismo é uma coisa muito cara ainda, né? E o acesso ao SUS ainda é muito complexo. Então, nós contribuímos e ajudamos famílias que passam por necessidade. E no Natal, nós estamos agora, pelo quarto ano consecutivo, arrecadando alimentos para montar a cesta básica, alimentos não perecíveis. E nós temos dois pontos de arrecadação aqui em Três Lagoas, que é na Rede Mais Calçados, saída para Campo Grande, e na Farma, na Avenida Filinto Miller, saída indo para o Bombeiros, então na Zona Sul e na Zona Norte da cidade, para facilitar o acesso. Então a gente veio aqui pedir ajuda para a população Três Lagoense para contribuir a nossa causa autista e ajudar as famílias que tanto necessitam. Para a Glaucia, é claro que é importante essa doação e pedimos àqueles que podem doar, auxiliar. Agora, empresários, médicos liberais que podem também contribuir, eles podem e como que eles podem entrar em contato para poder auxiliar? Olha, a gente tem a rede social e a gente tem o telefone. Hoje eu tenho o telefone para passar para vocês, que é da nossa vice-presidente, a Neide, tá? Que pode entrar em contato, a gente busca na cidade toda. Pode ser a contribuição financeira, empresários, a gente tem CNPJ, tudo certinho. Pode ser em espécie, a cesta em si, qualquer valor ou qualquer alimento não perecível, a gente recebe e busca na toda a cidade se for necessário, tá? Então, vou pegar aqui o telefone da Odeneide para vocês, que fica mais fácil. Vocês desculpem que eu não sei, tá? De cor. O telefone é o 99305-0557. Falar com a Neide, que ela está organizando a coleta de arrecadação de alimentos em maior volume. E a população em geral pode fazer a entrega na Rede Mais Calçados e na Farm Farma aqui em Três Lagoas. Bom, muito obrigado. Eu que agradeço a você, a disponibilidade. Muito obrigada mesmo. Bom dia. Então, já sabe, vai fazer aquela compra do panetone, compre dois, doe um, auxilie, ajude, colabore, ou então se você tem a intenção de doar outro produto para fazer uma rifa ou algo desse jeito para poder colaborar, que seja do seu jeito, mas que você possa colaborar, o pessoal está pronto para poder te atender. Então, procure nas redes sociais e logo mais também lá no RCN67 JP News vai ter a reportagem para você poder acessar, conferir e pegar o telefone para poder fazer a sua doação. Israel. Tá certo, Alfredo, obrigado aí pela sua participação. Agradeço também a nossa amiga voluntária aí, né, da Mãe dos Autistas. E olha,
A gente segue por aqui, 7 horas e 55 minutos. Campo Grande. Vamos para Campo Grande com o Matheus Adriano, que tem o destaque aí desta quinta-feira. Matheus, bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a toda a nossa audiência. Olha, uma família aqui da capital tomou um susto quando acordou e viu que a casa tinha sido roubada, Israel. O caso aconteceu ontem durante a madrugada, na região oeste da cidade. O casal, que prefere não ser identificado, conta que chegou em casa por volta das 11 horas da noite, e eles foram dormir. Quando acordaram, vários objetos e aparelhos da casa tinham sido levados. Foram furtados notebooks, uma televisão, carteiras, cartões de banco e até mesmo as mochilas das crianças. Eles acreditam que o barulho do ar-condicionado do quarto tem abafado qualquer ruído do lado de fora, e por isso eles não perceberam a movimentação na casa. As imagens da câmera de segurança mostram dois rapazes usando bonés e bermudas, passando a pé em frente ao local, por volta de 1 hora da manhã. Instantes depois, eles retornam e entram na casa, onde permaneceram por cerca de 50 minutos. A suspeita é de que eles tenham pulado o muro da residência. O que chamou a atenção é que os criminosos foram embora, levando o carro das vítimas, para carregar os objetos e os aparelhos furtados. E depois eles voltaram para devolver o veículo. A moradora conta que deu falta da chave do carro quando acordou e foi conferir. O carro estava na garagem e a chave do veículo estava em cima do carro. Quando entrou dentro do veículo, encontrou cigarros, sujeira de comida e o carro estava todo cheio de lama. O casal registrou o boletim de ocorrência e disse que a polícia só acreditou que o carro foi devolvido pelos bandidos quando viram as imagens da câmera de segurança. Caso bastante inusitado, que a gente vê a ousadia dos criminosos. Eles entraram, levaram o veículo e depois devolveram o veículo dentro da garagem. Eles abriram o portão. Toda a ação, como eu disse, levou cerca de 50 minutos. A família registrou o boletim de ocorrência. Um caso bem inusitado, que no nosso portal SN67 tem o vídeo de toda essa movimentação, viu, Israel? Tá certo, Matheus. Que coisa, hein, rapaz? A violência é grande em todos os municípios do Mato Grosso do Sul. Obrigado, Matheus. Um ótimo dia de trabalho a todos vocês aí da CBN Campo Grande. 7 horas e 57 minutos, ainda dá tempo de deixar o seguinte recado. São 5 árvores de Natal acompanhadas de seus presentes. E nesses presentes temos panetones, utensílios domésticos, ingressos para o Aqualinda e também tem um videogame retrô. E aí, bora participar? Mande a palavra Natal para o telefone 3509-7500, que é o nosso WhatsApp, 3509-7500, e participe. Os sorteios acontecem aqui na Cultura FM, na TVC HD e, claro, na Band FM. Então, você é, ó, manda sua mensagem. Quanto mais mensagem mandar, mais chances de ganhar. Um forte abraço, um beijo e a gente se vê 11 horas no TVC Agora. Tchau! Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias.